Tá piscando, tá gravando. Aqui é o melhor lugar pra pegar egg, hein? Vamos lá. É Ícaros, é Ícaros. Vamos lá. É Ícaros, por que você não veio aqui em Kalima 5? É Kalima 5, você sai trombando os outros, tanta gente. Porque Ícaros aqui é só eu. Eu e mais eu, mais ninguém. Vamos lá. Começar aqui no server 11. Dar um rolê. Já tô com sorte já. Não achei nada. Vamos lá. Mandar um salve aí pro nosso amigo Lord Water. Que é um pau no cu. Pau Chorão. No cu. Pela da puta. E passar bem. Nossa, mano, não tem nada aqui, velho. Ô Júnior, você é negativo, hein, velho. Você fudeu. Nossa, velho. Um vídeo aqui vai ficar. Achei 4 aqui já, hein, Kalima 5. Ó, eu falei que é o melhor lugar. 5. Faço uma indicação pra vocês, procurem Ícaros. Tô aqui, ó. Achei nenhum ainda, velho. 6. Ah, alguém passou aqui, velho. Não pode, filha da puta. Acabou de dar invasão aí? Não, já deu faz 12 minutos. Achei um aqui, vai. É bobinho, pega esse aqui, ó. Achei um já, rapaz. Ó, 2. Vai, isso aí é a música daqui de casa aí, né? Vamos lá, tem que achar mais. Vou fazer o seguinte, se a Fênix gritar, eu vou descer a lenha nela. Não gosto de grito, não. Ô, mano, não achei nada, nada. Você é negativo mesmo, hein, Junior? Tô negativo, hein, cara. É. O resultado aqui de Ícaros foi só 3. Ó, vou dropar aqui, vai vir um bunda de Blaze e o Junior vai chorar. Ó. Veio uma. Chaos. E agora? Zen. E agora? É. A Lollipop. Valeu, galera. Valeu, valeu, valeu.